Olá, tudo bem? Sou o professor José Abraão e vamos para mais uma aula. Hoje é a nossa 12ª aula online de matemática da modalidade EJA, primeira fase, terceira etapa. Os temas que nós iremos trazer para vocês: cidadania e qualidade de vida. Vamos falar de metade e terça parte. Falando um pouco de Se Essa Rua Fosse Minha. Ela é uma música e, ao mesmo tempo, é um texto. Se essa rua fosse minha, eu mandava ladrilhar com pedrinhas de brilhante para o meu amor passar. Nessa rua, tem um bosque que se chama solidão. Dentro dele mora um anjo que roubou meu coração. Se eu roubei teu coração, tu roubaste os meus também. Se eu roubei teu coração, é porque te quero bem. Essa é uma cantiga do livro Cantigas Populares. É uma composição de Mário Lagos. Nós podemos fazer a leitura dessa canção. Se essa rua fosse minha, eu mandava ladrilhar com pedrinhas de brilhante para o meu amor passar. Nessa rua tem um bosque que se chama solidão. Dentro dele mora um anjo que roubou meu coração. Se eu roubei teu coração, tu roubastes o meu também. Se eu roubei teu coração, é porque te quero bem. Mais uma vez, é uma composição de Mário Lagos. Agora, falando um pouco sobre coisas sociais importantes no nosso dia a dia. Qual é o nome da rua ou local onde você mora? Você sabe? Então, você traga pra gente. Item 2. Escreva o primeiro nome de alguns de seus vizinhos. Certo? Só o primeiro nome, para não estar expondo tanto assim. Terceiro. Onde você mora? É calma? É agitada? É bonita? Simples? Longa? Curta? É escura? É iluminada? Traga uma definição de como é onde você mora. Certo? Vamos falar um pouco das porcentagens das moradias com água. E fazer uma comparação, trazendo um pouco da aula anterior, onde falamos de porcentagem. No ano de 1992, tinha essas porcentagens aqui. E no ano de 2009, tinha essas outras porcentagens. Nós temos aqui a água, né? 73% em 92 e em 2009, 94%. Iluminação, 88% em 92, 99% em 2009. Esgoto, temos as taxas aqui. Coleta de lixo, também temos as taxas. Geladeira, televisão e rádio, certo? As porcentagens de que a população tinha acesso nesses dois anos. Agora vamos lá. Em relação aos índices de casas com água no ano de 1992 e no ano de 2009, houve aumento ou diminuiu? Você pode voltar na tabela e verificar em relação à água nesses dois anos, 92 e 2009. Houve aumento ou diminuiu em relação às porcentagens? Aí você pode estar verificando, certo? E trazendo essa resposta. Houve aumento. Por que houve aumento? Você pode trazer essa explicação aí, ok? Agora vamos falar de metade. Metade e terça parte. Em uma turma de 28 alunos, as mulheres correspondem à metade dos alunos. Quantos são os homens dessa turma? Aí vamos refletir um pouco e trazer essa resposta. A palavra metade pode ser associada à divisão do todo, em duas partes iguais.
Quando eu falo, por exemplo, metade da laranja, eu vou dividir a laranja no meio e as duas partes que vocês falam de banda, né? Elas têm que ser iguais, porque estou dividindo na metade. Quando eu faço um corte no meio da laranja aqui, eu vejo que uma parte é maior do que outra, ela não está dividida na metade, porque ela está cortada ao meio, mas não na metade, porque uma é maior do que a outra, ok? Então, se nós temos o número 28, e eu digo que as mulheres correspondem à metade dos alunos. Então, 28 tem que ser dividido por 2 para se obter 14. Portanto, 14, nesse caso aqui, vai ser a metade exata de 28. Porque se eu somar 14 mais 14, vai dar 28. Portanto, a quantidade de mulheres ela é igual à quantidade de homens, certo? Vamos lá. 14 alunos dessa classe são homens. O mesmo número de mulheres. Note que 14 é metade de 28. E que 28 é o dobro do 14. Portanto, nós podemos fazer a seguinte multiplicação. 2 vezes 14 igual a 28. Ou a seguinte divisão. 28 dividido por 2 igual a 14. É o inverso. Caminho de ida e de volta. Porque sabemos que a multiplicação ela é o oposto da divisão. É o inverso. Ok? Falando um pouco de terça parte. Considere agora o caso de uma doceira, que para fazer uma receita, precisa dividir uma dúzia de ovos em 3 partes iguais. Como nós sabemos, uma dúzia de ovos tem quantos ovos? Isso mesmo. Quantos ovos cada parte terá? Uma dúzia tem 12 ovos. Perfeitamente, 12 ovos. Então, basta dividir 12 em 3 partes iguais. 12 dividido por 3 é igual a 4. 4 vai ser a terça parte de uma dúzia de ovos. Ou melhor dizendo, 4 vai ser a terça parte de 12. Certo? Vamos a uma atividade básica e simples. Um estudante está se preparando para um concurso. Ele já leu a terça parte de um livro de 60 páginas. Quantas páginas ele leu? Vamos pensar um pouco. A terça parte é um número dividido por 3, não é isso? Então, se ele já leu a terça parte do livro e o livro tem 60 páginas, eu vou dividir 60 por quem? Por 3. 60 dividido por 3 dá quanto? 20. Perfeitamente. 60 dividido por 3 é igual a 20. Portanto, ele já leu 20 páginas. Corretamente. Metade. Vamos revisar. Recordando, para descobrir a metade de uma quantidade, dividimos por 2. Não é assim? A metade de 12 é quanto? É 12 dividido por 2, que é quanto? 6. Nós podemos fazer isso também de modo visual. Eu posso pegar 12 lápis, certo? E dividir 12 lápis para duas pessoas. Quando eu separar os lápis, eu vou obter 1, 2, 3, 4, 5, 6 em um lado e 1, 2, 3, 4, 5, 6 em outro lado. Eu vou obter 6 lápis de um lado e 6 lápis do outro lado. Ou seja, eu vou obter duas partes iguais, ou seja, a metade do número inicial que era 12. Ok? Vamos revisar a terça parte. Terça parte. Como o Neymar descobriu a terça parte de 15 bolas? Vamos lá. Eu tenho 15 bolas. Terça parte é o quê? Terça parte é dividido por 3. 15 dividido por 3 dá quanto? 15 dividido por 3. Vamos ver se aqui tem 15 bolas. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15. 15 bolas. 15 dividido por 3 vai ser 5. Isso mesmo. 15 dividido por 3 é igual a 5. Portanto, eu vou circular 5 bolas. Depois vou circular mais 5 bolas. E em seguida, irei circular mais 5 bolas. Eu irei encontrar 3 grupos de 5 bolas. Certo? Porque eu estou dividindo na terça parte. Ok? Ficou com dúvida em relação ao conteúdo abordado? Se sim,
Você pode estar entrando em contato com o professor e tirando todas as dúvidas. Aqui está o contato onde você pode estar mandando sua mensagem. Vamos para o nosso desafio de hoje. O desafio é muito simples e prático. É apenas desenhar essa tabela e preencher essa tabela. Nós temos aqui, olha, os números 12, 48, 120, 360. Metade é dividir por 2. E terça parte é dividir por 3. Eu vou pegar esse número e vou dividir por 2, vou colocar a resposta aqui. Vou pegar esse mesmo número, vou dividir por 3 e colocar a resposta aqui. Preenchi a tabela, respondi o desafio, fiz um vídeo ou tirei uma foto, mando aquele áudio explicando e pronto. Respondi o desafio, ok. Manda para o professor, tudo beleza. Desde já, agradeço a todos pela atenção. Fique todos com Deus. Não esqueça de compartilhar o vídeo e deixar aquele like. Até a nossa próxima aula. Grande abraço. We'll be right back.